Oi gente, no vídeo de hoje vamos jogar Roblox. Vamos caçar furacões. Já tem lá na pista de corrida. E se inscreve no meu canal. Fica assim, depois eu já consegui. Mas é bem difícil de ficar aqui, é pesado, sabe? Muito. Preciso virar tudo. Chegando, agora a gente tem que esperar uma tempestade. Vou procurar lá na fazenda. Caminhão na caminhonete que já tá. Eles pegam um caminhão. E é isso. Fica pica, meu gente, você não se mexe muito. Abaixa esse aplicativo hoje. Pronto. Mas isso que eu vi. E quer que eu pode rebaixar aquele vídeo, então, acho que eu vou jogar. Eu vou soltando as palavras. Tchau, gente.